No vídeo de hoje, vamos fazer essa bolsa em crochê, vi no Pinterest. Essa bolsa, ela é feita com fio de malha, tem os detalhes da alça com correntes, mas caso você não queira, tem a opção de uma alça com o próprio fio e bem reforçada. Fiz também uma na cor rosa pink. Para você que quer saber a quantidade de material que gasta de 1 quilo de fio, ou seja, 140 metros, me restou essa quantidade. Faz aí para você ou para uma renda extra. Vamos à lista de materiais. Vou usar fio de malha rosa bebê. Este, ele vem 1 quilo. É da marca Himalaia, 140 metros. A espessura dele é de 2 centímetros. Você pode usar fio de qualquer marca. Precisamos de acessórios. A corrente é opcional. Para confeccionar agulha número 7, a número 8 e a número 9 também serve. Boa aula! Para iniciar, vamos separar 4,5 palmos desse fio para nós fazermos depois o detalhe no fundo da bolsa. Aí, após, eu vou iniciar aqui, ó, com o fio de malha para fazer o primeiro ponto, assim, ó. Agora, eu vou seguir fazendo 16 correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, não faz apertada, tá, gente? Sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Se você quiser fazer ela maior, é só ir fazendo em números pares. Mas esse daqui vai dar um tamanho bem bacana, como você viu aí eu medindo. Agora você vai pular, ó, esse primeiro, aí vem no segundo, faz ponto baixo. E vamos seguir fazendo um ponto baixo para cada corrente. Ó, essa parte aqui abertinha do fio, deixa ela para cima. E aí, você vai introduzir a sua agulha, ó, traz o fio e faz o ponto. Aí ele fica desse lado, tá vendo? Sempre aqui você deixa o lado aberto para cima. Aí vai para o próximo e traz o fio, ó, e faz o ponto baixo. Aí novamente aqui você deixa virado para cima. Aí busca o fio, olha, e faz. Nós vamos seguir assim, um ponto baixo para cada corrente, até o final. Então é só você deixar aqui sempre, ó, no seu dedo, virado para cima e faz. Aí ele vira automaticamente, ó. Então, eu vou seguir assim, quando estiver bem próximo da última, retorno fazendo com você. Chegando, olha, bem próximo do final, vou fazer aqui os últimos.
Agora eu vou fazer o último aqui no cantinho, ó. Então ficou assim. Agora nós vamos fazer aqui, ó, nesse canto. Aqui nós temos um, ó, nesse lugar. Vamos colocar mais dois aqui, fazendo três nesse canto. Ó, tinha um, coloquei mais um. E agora eu vou colocar o terceiro. Pra gente fazer essa virada. Ficou assim, ó. Esse fio aqui, vou caminhar com ele só até o primeiro, tá? Porque depois nós vamos usar ele. Então, aqui dentro tem três, olha. Um, dois, três. Agora, nós vamos fazer aqui, ó, sobre esse aqui, ó. Aí, você faz passando com esse fio aqui. Aí, dispensa ele, deixa aqui, ó. Agora, nós vamos seguir um ponto para cada, ó. Você vai pegar ele aqui, ó, bem no encontro desse. Aí, faz o ponto baixo. Deixa viradinho aqui para cima para você não precisar ficar ajeitando o fio. Aí, agora, vai pro próximo e faz ele. Deixa eu virar aqui. Aí vai pro próximo e faz. Assim nós vamos fazer em cada. Ele vai ficando assim, ó. Então é isso, olha. Vou fazer assim. Quando tiver bem próximo aqui, olha, eu venho para nós fazermos juntos. Chegando, olha, bem próximo do final, eu vim fazer aqui. Então nós colocamos um ponto baixo em cada ponto, olha. Então, para evitar que ele saia aberto desse lado, deixa eu arrumar aqui em cima. Ó, quando você deixa aqui em cima aberto, ele vem arrumado para o lado do trabalho. Vou fazer o último e após, ó, nós já estamos naquele que nós iniciamos. Então, é assim, ó. Fizemos um de cada. E aqui nesse último, ó, já tem um. Nós vamos fazer aqui no mesmo lugar mais dois, completando assim três na lateral, da mesma forma que fizemos o outro lado. Então, colocamos dois aqui. Fechou, ó, com três. Tira da agulha. Não esquece que essa primeira corrente é o nosso ponto. Vem aqui, ó, nessa maior, introduz o fio e puxa, trazendo ele aqui, ó, para trás, finalizando assim a nossa volta. Aí eu tiro aqui da agulha, vou puxar mais um pouquinho para ele ficar mais firme, ficar melhor para a gente passar ele. Então, ficou assim, ó, nossa volta. Aqui atrás, olha, nota que nós temos esses gominhos. Então, eu vou introduzir a minha agulha de forma que ela vai sair aqui atrás desse gominho. Tanto faz, ou no da frente, ou nesse, tá? Então, eu vou introduzir aqui, ó, bem nesse vinco aqui, ó, saindo atrás, ó. Aí, você passa o fio. Coloca esse aqui, ó, e vem com ele, ó. Esse aqui é o nosso primeiro ponto. Então, ficou assim.
a partir daqui, nós vamos fazer todos os pontos centrado. Vamos introduzir a nossa agulha, ó, bem aqui nesse vinco, no centro. Aqui, o fio veio desconectado, olha, mas é só um que tá mais fino. Eu não cortei por isso, mas vamos colocar aqui, ele vai sair também, ó, no vinco atrás. E assim, nós vamos fazer ele por toda a bolsa. Então, vamos lá. Introduz a agulha aqui no centro. Deixa o fio aqui atrás arrumado. E traz. E assim, nós vamos fazer cada ponto dessa forma. Vem para o próximo. A partir do momento que você já introduz nesse vinco, ele já vai, olha, pegando embaixo no anelzinho, nessa argolinha. Deixa eu tirar esse aqui, eu não arrumei o fio aqui no meu dedo. Então, vamos lá. Próximo, sempre no vinco. Aí vem para o próximo. Aqui, ó, no próximo, é só você olhar e fazer um de cada vez. Vou desmanchar aqui e vou ajeitar aqui atrás. Aí você segue. Sempre colocando a agulha, ó, no centro. Se você quiser olhar para tirar as dúvidas, olha, mas a agulha já vai, ó, certinho a partir do momento que você coloca no vinco que tem aqui, ó, nesse meio aqui, ó. Tá vendo? Aí fica duas partezinhas divididas, você introduz no meio. Ó. Muito, muito fácil. E ele vai ficando assim, ó. E assim nós seguimos fazendo, ó, todos os pontos. E eu vou deixar aqui marcado para você entender. Lembra que nós fizemos aqui três pontos na lateral? Eu vou deixar ele marcado para ficar mais fácil, ó. Um, assim para você entender melhor. Dois. Do outro lado é a mesma coisa. Ele tem assim os três pontos que nós fizemos no mesmo lugar. E vai ser assim, ó. Onde nós deixamos o marcador, que era três, quando chegar aqui, vou fazer dois. Aqui faço dois. E aqui dois. Então, esse será o aumento. Ambos os lados serão assim. Vou fazer o último aqui, ó, pegando bem no centro. E agora o próximo, ó. Vou tirar o marcador. Vem aqui, ó, bem certinho no centro. Olha lá atrás para confirmar. Traz o fio e faz um ponto. No mesmo lugar, vamos fazer o segundo. Então, assim nós fizemos um aumento. Aí, vou colocar o meu marcador aqui, ó, nesse primeiro. E aqui também, ó. Vamos fazer os dois pontos no mesmo lugar, ponto centrado. Então, aqui era três, agora nós teremos seis. Tira o marcador do próximo. E vamos também fazer, ó, pegando na parte de trás, fazendo ponto centrado.
duas vezes no mesmo lugar. Terminou, nós vamos continuar aqui, ó, um ponto centrado para cada ponto centrado. Vamos fazer o contorno até chegar aqui, ó. Quando tiver aqui no último para fazer aqui a lateral, eu volto para fazer com você. Então aqui você só vai seguir, ó, pegando bem no centro do ponto e fazendo. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tá vendo esse fio aqui que nós deixamos? Nós vamos fazer assim, ó. Você vai introduzir a sua agulha aqui nesse primeiro que você tem aqui, ó. Tá vendo esses espaços que tá feio? Então você vai passar o fio, ó, esse fio que nós deixamos cortado e vai trazê-lo. Ó, traz ele e faz isso. Eu vou virar aqui para ficar melhor. Tá vendo? Aí você vai introduzir aqui no próximo, vai passar, ó, esse fio pequeno que você tem, ó, sobre a sua agulha e vai trazê-lo, ó, e passar aqui formando uma corrente, ó. Aí vai no próximo espaço, ó, traz novamente o fio, ó. Ele é muito fácil de você trazer, ó. Quando você passa ele aqui atrás, você só faz assim, ó, laça ele e passa aqui. Aí vem novamente pro próximo, ó. Lá atrás eu vou te mostrar, ó. Passou, você traz ele, ó. E caminhou. Aí deixa um espaço aqui no tamanho do ponto, ó. Laçou e trouxe. Aí vamos pro próximo, ó. Laçou e trouxe. E ele vai ficando assim, ó. Laçou, olha, e traz. Então, é isso que nós vamos fazer com esse fio que nós deixamos. E ele vai ficando assim, gente, ó, no fundo da bolsa, cobrindo esse espaço aqui, ó. Então, gente, é só seguir assim, cobrindo esse espaço que nós temos aqui no fundo da bolsa. Traz o fio, dá um espaço, aí vai, laça ele, ó, lá atrás, e traz, ó, aí novamente, passou, traz o fio, vamos pro próximo, traz, ó, laçou, trouxe. Quando nós sabemos que aqui, ó, é o último, aí você laçou e trouxe. Terminou, você vai introduzir a sua agulha aqui, ó, só para puxar o fio. E nós passamos ele aqui dentro, ó. Depois é só esconder o excesso na parte de dentro. Aí você vai caminhando com ele e esconde. Aqui nós vamos continuar, então, ó. O ponto centrado, cada ponto vai receber o ponto sobre ele. Para o meu vídeo não ficar muito repetitivo, segue fazendo. Quando tiver aqui, ó, próximo da curva, eu retorno para a gente fazer juntos. Olha, chegando aqui próximo, vim fazer com você para não ficar dúvida. Então, gente, olha, nota aqui, os três que nós fizemos aqui dentro, ó, é esse daqui, ó, e esse aqui, tá? Os três, esses vão receber dois em cada também, igual do outro lado. Então, eu tô chegando aqui, ó, vou fazer o final, o último aqui dessa fila antes do aumento. Aí, vou tirar aqui o clipe, ó, o primeiro aumento, faço aqui os dois dentro dele. Então, é isso, gente. Não é difícil. Aqui na lateral,
Nós vamos aumentando gradativamente. Ó, fiz dois, então essa carreira toda vai ser três. Vai ser três aumentos, vai dar seis pontos, dois em cada. Aí vem aqui pro próximo aumento, ó. Eu vou deixar marcado aqui só no primeiro aumento, pra quando eu voltar. Igual aqui eu deixei, tá vendo? Ó, no primeiro que eu aumentei, eu deixei. Ah, vou fazer o último aqui, ó. Nós vamos colocar dois no centro dele. Se o ponto virar, é porque a gente esquece de arrumar aqui em cima, ó. Aí ele fica aberto. Aí eu venho fazendo aqui o último aumento. Ficou assim, ó. Dois, dois e dois. Agora eu tiro aqui a agulha. Toda vez que chegar aqui no final, ó, dá para você saber que é o final. Então, esse aqui é o ponto. Nós vamos pegar nessa argolinha aqui, ó. Se você pegar aqui, você faz errado. Vai ficar faltando o último ponto da carreira. Aí vem aqui, ó, e puxa. Quando você puxa, ó, lacrou. Agora nós vamos tirá-lo e vou pegar minha agulha, introduzir e ela vai sair no argolinha. Vem aqui, ó, bem no centro do ponto, ó. Tá vendo que ela saiu atrás dessa argolinha? Aí você coloca o fio ali, traz esse. Toda vez, gente, que chegar no finalzinho, você vai fazer isso. Ó, traz o fio, ó. E aqui é o primeiro ponto. Viu como é fácil? Agora nós vamos trabalhar aqui, ó, cada ponto novamente para fazer centrado, ó, pegando aqui no centro dele. Gente, para o meu vídeo não ficar muito extenso, eu vou seguir, ó, fazendo ponto centrado. Ele sai aqui, ó. Tá vendo atrás? Quando chegar aqui, ó, próximo para nós fazermos as laterais, eu volto. Então aqui você vai repetir igual a gente já acabou de fazer. Ponto centrado. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Gente, olha, chegando aqui próximo, ó, onde nós temos aumento, eu vou fazer o último ponto aqui, ó, sozinho, ponto centrado. E agora essa carreira nós vamos trabalhar assim, ó. Aqui nós temos aumento. Então nós vamos fazer novamente os três aumentos, só que ele vai ser assim, ó. Tá vendo aqui que já é o início do aumento? Então nesse primeiro ponto centrado eu faço ele sozinho. Ficou assim, ó. Um sozinho e aqui do lado dele, nós vamos fazer dois juntos. Vai fazer um. Dois. Aí vai para o próximo, ó, tá vendo que aqui tem dois também? Aí no primeiro, nós vamos fazer um sozinho. E no outro, ó. Na lateral dele, faz dois juntos. Então, vai ser um sozinho, dois juntos. Um sozinho, dois juntos. Um sozinho, dois juntos. Por três vezes, para fazer essa lateral. Então, agora, nós vai aqui, ó. Nós vamos fazer, aqui tem dois juntos. Faz o primeiro sozinho. Porque nós acabamos de fazer dois juntos. E agora, no próximo. Ó, veja que ele está no mesmo espaço. Aí faz os dois juntos aqui. Assim nós tivemos três aumentos novamente. O que diferencia aqui é o intervalo. Agora nós vamos fazer aqui um sozinho e vai seguir fazendo um sozinho em cada até chegar lá na lateral. Olha como é fácil, gente, ó. Então, ficou assim, ó.
Um, dois, três aumentos do mesmo jeito. Só que nós temos o intervalo de um ponto sozinho. No próximo, nós vamos ter os três aumentos e o intervalo vai ser dois seguidos sozinho. Tá bom? Então, vamos lá. Agora, nós vamos seguir aqui a um ponto centrado em cada ponto, até chegar lá na outra lateral e eu volto para a gente fazer juntos, para você não ficar com dúvida. Então, segue aí, ó. Ponto centrado agora, ó, sozinho, até chegar aqui, ó, onde nós temos dois juntos. Então, até daqui a pouco. Chegando aqui, olha, da mesma forma, ó, fazemos o último ponto. Já vou tirar esse marcador daqui, ó. Nós já sabemos que nós temos três aumentos. Então, aqui nesse primeiro, você vai fazer o ponto centrado sozinho. Não esquece. Se você quiser olhar aí atrás para ver se está certinho, mas a agulha já vai certo a partir do momento, ó, que você coloca no centro dele. Agora, no próximo, fazemos dois pontos juntinho, ó, centrado, mesmo lugar, mais um. Aí, o próximo, você vai fazer, aqui tem dois, o primeiro você faz ele sozinho e o próximo faz dois juntos. Aí, vamos lá, um sozinho. Aí no próximo, ó, dois juntos. Então, nós vamos ter novamente três aumentos. Vou arrumar aqui o fio. Três aumentos. E um sozinho. Então, aqui, ó. Primeiro aumento. Agora, o segundo aumento. Sempre no intervalo de um sozinho. Aí faz um aqui, ó, se procura, olha aqui, gente, é muito fácil de você visualizar, ó. Bem no centro, ele sai aqui, ó, atrás do anelzinho. Aí faz. Agora, no próximo, nós vamos fazer dois no mesmo lugar. Aí faz, ó, um. Mais um para encerrar. Aí ficou assim, ó, igual ao outro lado, ó. Os dois lados iguais. Se você quiser a bolsa somente com essa largura, deixa eu ver quanto que deu aqui. Ó, 8 centímetros. Se você quiser ela assim, é só você aguardar. Vou fazer mais uma carreira. Para o nosso ficar com essa espessura aqui, ó. Chegando aqui, ó, no último, você vai tirar. Não esquece que esse é um ponto. Nós vamos introduzir a nossa agulha aqui nessa corrente. Aí você coloca o fio e puxa. Puxou. Tira a agulha, ó. Vai introduzir a agulha aqui bem no centro do ponto. Vou introduzir nesse outro aqui para ficar mais perto, ó. Bem no centro. Ele sai atrás aqui dessa argolinha, ó. Aí você coloca o fio e pega o seu fio que vem do novelo, ó. Passou na agulha, traz. Aqui nós já vamos fazer o primeiro ponto, ó. Aí você faz um ponto. A partir daqui, repetir tudo de novo, ó. Ponto centrado. Em cima de ponto centrado. Quando chegar lá na curva, eu volto para a gente fazer mais uma carreira com um aumento aqui que é muito simples. É daqui a pouco. Chegando aqui na curva novamente, ó. Vou fazer o último ponto.
E nós já estamos naquela parte que faz os pontos juntos. Tá vendo que nós temos aqui dois juntos? Então, nesse primeiro, você vai fazer ele sozinho. Faz ele, ó. Agora, no próximo, você vem aqui no centro dele e faz dois juntos. Então, nós fazemos um. Dois. Vamos fazer assim dos dois lados, gente. É a mesma coisa. Aí aqui nós temos um sozinho. Você faz ele sozinho, centrado. Aí vem aqui pro próximo. Tem dois juntos. O primeiro é sozinho. Nota-se que você ficou assim agora, ó. Dois juntos e dois sozinho. Aí aqui dois juntos. Da mesma forma, nós vamos ter três aumentos. Os aumentos sempre será três. Não importa quantas carreiras você fizer, vai ser assim. Aqui sozinho, continua sozinho. Faz ele centrado. E aqui, onde são dois juntos, o primeiro é sozinho. Você faz. E no segundo, nós fazemos os dois juntos. Pega bem no centro, ó, ele vai sair atrás dessa argolinha. Então, toda vez que você fizer o ponto centrado, ele vai sair por baixo da argolinha. Eu vou tirar aqui porque o ponto veio aberto pela frente. Aí fica assim, ó. Então, nós fizemos novamente, deu um aumento, sozinho, sozinho, aumento, sozinho, sozinho, aumento. E aqui segue, ó, tudo sozinho, então já vem pra cá e aqui novamente, sozinho. Então é isso, gente. É muito fácil de fazer. Vem aqui agora seguindo, fazendo um ponto de cada. Se você não virar o fio aqui, ele vem aberto para frente. Aí vamos seguindo, ó. Um de cada. Então é isso, gente. Para o meu vídeo não ficar muito chato, agora eu sigo fazendo. Ponto centrado até chegar aqui, ó, onde tem esses dois juntos, e vou repetir o que eu fiz aqui. Mas eu volto para fazer com você para não ficar nenhuma dúvida. E é assim mesmo, a malha ele é bem firme que fica o trabalho. Então, gente, ó, cheguei aqui, ó, próximo novamente, ó, vou fazer o último aqui, centrado. Aqui, ó, os primeiros pontos, tá vendo? Dois juntos. Aí o primeiro aqui, ó, vem aqui bem no centro dele e faz sozinho. Aí vamos para o próximo e vamos fazer dois juntos. Ficou assim. Aqui tem um sozinho. Vamos fazer no centro dele, sozinho. Aqui, dois juntos. O primeiro é sozinho. E o outro, ó, nós fazemos dois no mesmo lugar. Então, é uma forma de um aumento que você provavelmente já conhece no crochê, feito com barbante ou com outro tipo de linha. Agora, aqui sozinho, fazemos ele centrado, ó, sozinho. A diferença aqui com o ponto é centrado. Aqui nós temos dois juntos. Faz o primeiro sozinho.
E o outro, ó, vamos fazer duas vezes no mesmo lugar, concluindo assim a nossa carreira. Então, você coloca no mesmo lugar e completa. Ficou assim, ó. Tira a agulha do fio. Vamos colocar a nossa agulha aqui, ó, sobre o ponto. E vamos passar aqui, ó, puxando. Ficou assim. Aí, nós vamos fazer a próxima carreira da subida. Então, eu já vou aproveitar. Tá vendo aqui, ó? Esse anelzinho, introduz a sua agulha sobre ele, coloca aqui, ó, seu fio e traz ele, fazendo o primeiro ponto. Então, nós vamos trabalhar cada ponto agora sobre esse anel, ó, que nós temos atrás do ponto centrado. Então, é muito fácil, ó. Você vai introduzir a sua agulha. Eu vou tirar minha mão para você ver melhor. Aqui no cantinho, ó, fica bem fácil para você colocar, ó. Você coloca a agulha aqui, ó, e aperta ela, ó, que ela sai. Aí você vai, puxa e faz o ponto. Aí vai pro próximo anelzinho. Aqui, ó. Quando você coloca a sua agulha aqui no cantinho, ó, introduziu. Aí, passa o fio e traz. Aí, vai para o próximo. Ele sempre vai pegar esse pontinho que nós estamos aqui, ó, atrás. Vamos no próximo. Não é difícil, gente. Às vezes, é a posição que eu fico que dificulta, ó. E o ponto vai saindo assim, olha. Bem bonito. Aí, vamos novamente aqui nesse anelzinho, ó. Você introduziu ele aqui no cantinho, ó. Ele já sai. Só não deixa ele sair lá embaixo. Pega aqui, ó. E faz. Aí, vem aqui no próximo, ó. Introduziu. Fez. Aí, vai no próximo, ó. Introduziu. Gente, nós vamos fazer isso até chegar aqui. Não vai ter aumento, não vai ter diminuição, não vai ter nada. Nós vamos seguir somente pegando na argolinha. Aqui, ó, essa primeira argolinha aqui atrás. Porque o ponto vai fazer isso aqui, ó. A subida da bolsa. Tá vendo? Eu quero medir aqui para você ver a largura, quanto que tá. Então, olha, nós temos 9,5 centímetros ou 10, ó. Como deu aqui nessa parte, nós falamos 9,5 centímetros. E assim, 25. E assim, gente, nós seguimos. Aqui atrás, ó. Esse fio que nós temos, você introduz a sua agulha, ó, caminhando aqui por dentro com ele, é bem fácil, ó. Vai passando o fio e puxa. Vai caminhando assim com ele, ó, e depois você corta o excesso, tá bom? Então, para o meu vídeo não ficar muito extenso, você segue, ó, fazendo o ponto. Sobre esse anelzinho aqui, ó, que nós temos na parte de trás. E vamos fazer a subida da bolsa. Gente, eu vou seguir assim. Quando estiver bem próximo aqui, ó, volto pra gente fazer juntos. Então, até daqui a pouco. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Aqui, ó, nessa voltinha, é a mesma coisa. Você vai pegar o pontinho e vai fazer contornando, tá? Então, nós não vamos mudar nada.
Gente, então, olha, para não ficar dúvida, eu vim fazer aqui com você. Vou fazer o último ponto, ó. Pegando atrás na argolinha. Ficou assim. Aí você tira da agulha, introduz aqui, ó, essa primeira corrente é o ponto. Você vem nessa corrente segunda, passa o fio. E traz ele aqui para trás. Deixa eu colocar aqui na agulha que escapou. A partir do momento que você trouxe ele, ó, você solta. Olha aqui atrás onde está seu fio, ó. Aí você introduz a agulha aqui bem no centro do ponto. E ele vai sair aqui atrás da argolinha. Aí você coloca esse fio e traz, ó. Fazendo assim o primeiro pontinho. Trouxe ele, dá uma arrumada. E faz ele. Aí agora vamos para o próximo, para você fazer o ponto centrado, ó. No centro dele, ele vai sair também atrás da argolinha, ó. Passa o fio. Traz ele, ó. E faz. Aí vamos para o próximo. Novamente aqui, ó, bem no centro do ponto, ó. Ele vai sair atrás da argolinha. Então, todos vão sair aqui, ó, por trás das argolinhas. E nós vamos fazer assim. Não tem mais aumento nenhum. A carreira sempre circular. Olha. E não vai ter mudança, gente. Então. Vamos seguir dessa forma. Ponto centrado. Puxou. Faz ele. Se você arrumar o fio aqui em cima, ele vai vir certinho. Se você não arrumar, ele vem oscilando, uma hora aberto, outra hora fechado. Se você não se importa, então nós vamos fazer assim, ó. Contornando toda a volta. Quando estiver próximo aqui de fazer emenda, eu venho mais uma vez. E depois eu sigo fazendo o tamanho que eu preciso. E nossa bolsa, ó, já está dando forma. Então é só seguir, ó, bem no centro do ponto. Você introduziu, trouxe, ó, lacra o ponto. Aí vai para o próximo, introduziu bem no centro dele, traz e finaliza. E vai ficando assim. Gente, eu voltei, olha, vim fazer com você, estou próximo. Então, você vai introduzir sua agulha, ó, nesse centro do ponto, ó, e ele sai aqui atrás, ó, nessas argolinhas, tá? Se ele não sair atrás das argolinhas, gente, o ponto não vai ser centrado. Observa só isso. Mas automaticamente, ó, quando você coloca certinho a agulha, ele já vai, ó. Essa bolsa não é demorado para fazer. Mas para quem nunca trabalhou com fio de malha, pode até achar que seja difícil, gente, mas não é. Trabalha com agulha bem larga, deixa a mão solta, fica no lugar bem tranquilo que você vai ver como é bom. E sai bem rápido a bolsa. Então, eu aqui, ó, fiz esse, agora vou fazer meu último. Passando a agulha, ó, ele já vai lá por baixo da argolinha, aí eu trago ele. Terminou. Toda vez que você chegar aqui, vai repetir essa mesma frase, ó. Chegou aqui, ó, dá para ver que é o último ponto. Esse aqui é o ponto. Você vai colocar sua agulha nesse daqui, ó, na segunda corrente. Não pode esquecer, senão vai ficar tudo torto. Vai ficar faltando um ponto. Após, você vai trazer ele para trás, ó. Quando você faz assim, ó, vou te mostrar aqui de frente. Ele vem, ó,
Quando esse ponto vem, olha como ele encaixa. Fica certinho os pontos, ó. Aí você deixa ele aqui, ó. Pode puxar um pouco. Deixa ele aqui. Aí você vai ver aqui seus pontos, ó. Tá vendo? Eu vou colocar. Você pode tanto passar a agulha por baixo desse ou esse. Eu vou passar por esse aqui, ó. Aí você vem, ó, no ponto aqui, bem no centro dele, ó. Saiu, tá vendo? Por baixo. Aí você vai colocar o seu fio lá na agulha e pega o fio que está vindo do novelo e traz, ó, que já vai ser o primeiro ponto, ó. Aí você puxa ele para fazer o ponto. E pronto, já fez o primeiro. Aí para fazer o próximo, tudo de novo, ó. Vem aqui no centro. Ele sai, ó, por baixo da argola. Aí você vai passar o seu fio, trazendo e faz. Novamente, vamos para o próximo, ó. Ele tá assim, mas quando você faz o ponto, ele se ajeita. Aí vem, ó, passando e faz. Aí vai para o próximo. Eu vou fazer isso, gente, até atingir 13 centímetros de altura. Então, eu vou seguir. Quando estiver na última carreira, eu volto para nós fazermos juntos. Não tem mais nada de diferente aqui. Toda vez que chegar aqui para unir, você vai fazer esse. Esse daqui é o ponto. Você vem nesse aqui, ó, e faz do jeito que nós acabamos de fazer. E a nossa bolsa está criando forma. Então, eu volto na última carreira. E antes, eu quero mostrar aqui para você, ó. Nós vamos fazer essa quantidade. Mas se você quiser fazer mais, não tem problema. Então, aqui tem um. Aqui deu 14. Para mim, entre 13, 14 até 15 está ótimo. Eu volto na última carreira para a gente dar sequência. Então, até daqui a pouco. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Então, gente, olha, vou fazer a última carreira. Aí, após, nós vamos fazer a trama com aquele ponto lindo. Se você souber o nome do ponto, aí você coloca aí no comentário que eu ouvi dizer que o nome do ponto é Marshmallow. Então, gente, vou seguindo. Quando estiver próximo aqui de fazer essa emenda, eu volto para nós darmos início à rampa. Gente, então, olha, chegando aqui próximo do final da última carreira, eu vou fazer aqui, ó, para você ver. Eu estou seguindo da mesma forma. Deixa aqui sempre essa costura para cima. Essa abertura, perdão. Aí vou fazendo, ó. Então, se você quiser fazer mais carreira, fique à vontade. Eu vou medir o meu. Eu falei que ia fazer 14 centímetros. Mas eu acredito que o meu deu 15 centímetros. Porque eu resolvi fazer mais quatro carreiras e não mais três. Eu vou medir para você ver. Aí chegou aqui, ó. No último, tá vendo? Aí temos esse ponto aqui, ó.
É o primeiro ponto. Eu vou introduzir a minha agulha aqui, ó, nessa corrente. Aí vou trazer esse ponto de agulha, ó, toda vez que você chegar aqui. É isso que você faz, ó. Aí trouxe, vai puxar. Aí puxou ele, ó. Olha como ele uniu. Agora nós vamos cortar o fio e nós vamos fazer a tampa. Como ele tá aqui, olha, quase no meio, aí não dá. Se ele tivesse bem aqui a emenda, a gente já seguia. Então vamos fazer assim, ó. Vou cortar um espaço, ó. Agora nós vamos puxar, ó. Essa aí é a volta dele. Aí você tá vendo aqui, ó, nós temos esse pontinho como se fosse todo sem, ó. E aqui, ó, não tá aberto. Nós vamos fazer, então, essa corrente aqui, ó. Tá vendo? Você vai introduzir a sua agulha aqui, ó. Nesse ponto, e vai trazer esse fio. Assim nós fazemos, a corrente estava faltando. Agora estão todos iguais. Esse daqui, ó, nós vamos esconder ele aqui na parte de dentro. Vou pegar uma agulha mais fina para me auxiliar. Aí eu introduzo aqui, ó. Deixa eu ver se você tá vendo ele aqui. Tá vendo, ó? Esses fios de malha que fica assim, ó. Ó. Aí você coloca o fio sobre a agulha, ó. Vai caminhar com ele. E agora eu vou pegar aqui, ó, mais para baixo um pouco, ó. Aqui, ó. Bem no de baixo. Aí vou introduzir o fio e vou caminhar aqui dentro, ó. Olha como vai ficando. Você não vai deixar aparecer, porque é como se fosse esse som que nós temos aqui dentro. Você só vai procurar assim, ó. E caminha. Quando você caminhar bastante, aí você pode cortar o excesso. Deixa eu puxar isso aqui para você ver, ó. Aí você puxa, corta o excesso. Então está assim, ó. Se tiver dúvida aqui, volta o vídeo e você consegue fazer. Nós vamos fazer a tampa. Eu vou pegar um marcador para você entender melhor. Então, gente, ó, vou mostrar pra você aqui, ó, onde que eu vou marcar. Vou colocar o marcador pra você entender. Tá vendo aqui, ó, esse ponto e esse? Então, eu vou colocar meu marcador aqui, ó. E agora do lado de cá, ó. Nós estamos vendo esse e esse, ó. Vou colocar meu marcador aqui. Ficou assim, ó. Agora eu vou iniciar fazendo o meu ponto. Vou tirar esse marcador. Vou introduzir a minha agulha aqui no centro. Você pega seu fio de malha. Deixa um espaço nele, ó. Coloquei ele para cima. Deixa um espaço nele e traz fazendo o primeiro ponto. Já vou colocar essa parte aqui, ó, pra escondendo ele. Aí essa carreira vai ser assim, ó. Vou fazer dois pontos centrados e uma corrente para pular um. Então, vamos lá. Fiz o primeiro. Agora eu venho aqui no meio para fazer o segundo ponto centrado. Faço uma corrente. Vamos pular um, ó, e vamos para o próximo, bem no centro, ó, e o fio aqui sendo escondido, arrematando. Aí você faz um ponto, vai para o próximo e faz novamente, ó. Vamos fazer dois pontos centrados seguido. Após, fazemos uma corrente. Pula um e vai para o próximo, fazendo um ponto centrado.
A minha posição aqui, gente, não tá muito boa, tá? Não é complicado pra fazer. Agora você segue fazendo o outro ponto baixo no seguinte. Pegando aqui, ó, bem no centro dele. Ele vai sair atrás, ó. Aí você traz o fio. Faz o ponto. Ficou assim, ó. Após, nós fazemos uma corrente. Aí, vamos fazer agora da mesma forma. Pula esse e vem aqui para o centro desse. E faz o ponto. Aí, vou pro próximo e vou fazer o ponto. E ele tá virando assim, ó. A cada dois, pulamos um, tá? Agora nós fazemos uma corrente, pula um e vem fazer o ponto centrado no próximo. Aí vamos fazer um ponto centrado no outro também, ó. Dois seguidos. Deixa eu fazer aqui de novo para ele sair virado. A bolsa já tá grande. Aí o espaço aqui, olha. Fica menor para mim a altura da câmera. Agora eu faço aqui, ó. Uma corrente. Vou pular um. Aí venho no próximo. E vou fazer dois pontos centrado um em cada ponto. Vou desmanchar esse que saiu virado. Deixa eu colocar aqui pra cima. Então, vamos lá. Fazendo ponto centrado. Aí faz a corrente. Nós vamos seguir aqui até onde nós deixamos o marcador. Aí, novamente fiz a corrente, pulo um e vou para o próximo. Fiz um ponto baixo centrado, vou para o próximo. Fazer o ponto baixo centrado. Faz a corrente. E aqui, ó. Vamos pular um e vamos fazer o próximo. Tiro o marcador. E vamos fazer aqui o último. Agora eu vou fazer aqui, ó, duas correntes. Vou virar o trabalho. E aqui onde eu pulei, ó. Nesse espaço que eu pulei, vou fazer um ponto baixo aqui. Ficou assim, ó. A próxima carreira, nós vamos introduzir a nossa agulha aqui, ó, no primeiro ponto. Traz o fio, olha. Vamos fazer aqui dentro quatro vezes. Então, foi uma. Agora você vai laçar o fio na agulha duas vezes. Já foi. Aí, novamente, nós vamos fazer assim a terceira vez. Puxa e segura. Nós vamos deixar reservado na agulha até completar as quatro. Deixa eu deixar aqui viradinho para não precisar estar arrumando. Então, foi três. Aí, laça o fio aqui, ó. E a última. Quatro. Ficou assim, ó. Aí, laça o fio na agulha. E vamos tirar. Vai devagarzinho, ó. Tirou. Faz o ponto. Assim, ó.
Onde nós deixamos o espaço da corrente, vamos lá fazer um ponto baixo. Deixa eu te mostrar o tamanho da minha bolsa. Por isso, assim, às vezes você pensa que é difícil, mas é o espaço mesmo de estar aqui. Ó, lacei. Então, nós estamos com o nosso primeiro ponto pronto. Após você fazer o primeiro ponto aqui embaixo, vendo aqui, ó, nesse ponto onde é o espaço da corrente, que nós colocamos o pontinho baixo, é nele que você volta. Então, vamos lá, ó. Primeira vez, você vai e traz o fio. Desse jeito. Nós vamos colocar novamente quatro vezes. Aí, laça e leva ele, ó. Duas. Laça. Três. Laça a quarta vez. Então, ficou assim, ó. Laça e tira tudo. Bem devagarzinho, para ele não escapar. E traz, ó. Aí você vai fazer o ponto. Assim. Agora nós vamos aqui no espaço da corrente que nós deixamos e fazemos o ponto baixo. É assim que nós vamos fazer a carreira até chegar lá no último. E ele vai ficando assim, ó. Então vamos fazer mais uma vez. Então, aqui, ó, você vai pegar a sua agulha, volta aqui nesse ponto que nós fizemos o ponto baixo, onde é o espaço da corrente, e você vai fazer assim, ó. Introduziu a sua agulha, vai trazer o fio. Vamos fazer assim quatro vezes no mesmo lugar. Então, foi um. Agora laço e coloco. Dois. Aí laça, coloca novamente. Três. E laça e coloca novamente. Eu faço quatro vezes porque o ponto fica mais bonito. Se o fio fosse mais largo, bastava três vezes. Ó, fez as quatro vezes no mesmo lugar. Nós vamos trazer o fio, ó, todo. E agora, conclui ele. E fica assim, ó. Vamos para o próximo espaço, ó, e faz o ponto baixo. Gente, é assim que nós vamos fazer. Para o meu vídeo não ficar muito cansativo, eu vou fazer mais um. E aqui dois. Eu volto para a gente fazer esses daqui, ó, tá? Vou fazer só mais dois e venho fazendo com você. Eu vou fazer aqui, ó. Não laça o fio, você volta aqui dentro, ó. Trouxe. Agora você vai passar o fio na agulha e vai colocar aqui dentro quatro vezes e eu já retorno. Então, gente, ó, após colocar os quatro vezes aqui no mesmo espaço, aí você vai passar o fio, ó, na agulha e traz, ó, devagarzinho. Aí, passou todos, você vai e lacra ele, ó. Aí, vai pro próximo espaço e vamos fazer um ponto baixo. Deixa eu deixar viradinho aqui,
que é melhor para não arrumar o fio. Aí ficou assim, ó. Os pontos. Aí você vai novamente. Ó, coloca aqui, ó. Tá vendo? Dá pra você ver direitinho o espaço. Introduz a agulha aqui. Traz o fio. Aí o próximo você vai laçar na agulha e vai pôr aqui dentro. Então, vamos fazer assim agora, ó. Até completar os quatro pontos e eu já volto. Após colocar os quatro, gente, você vai laçar o fio, ó. E vai trazer ele, ó, bem devagarzinho, para não escapar. Aí, trouxe, faz o ponto, fechando ele. E fica assim, ó. Aí, você vem novamente aqui, ó, no próximo espaço, ó. Cada dois nós fizemos uma corrente, vem aqui no próximo e faz o ponto baixo. Deixa eu colocar aqui viradinho, senão o ponto vem aberto. Aí você vai fazer aqui o ponto baixo no espaço da corrente. E tudo de novo, gente. Vamos colocar aqui, ó, nesse espaço, ó. Veja que tem um pontinho baixo nele antes. Nós colocamos. Agora você vem, ó, faz aqui a primeira colocação. Aí traz o fio, ó. E após, novamente, você vai laçar, vai colocar aqui dentro, ó, e vai trazer o fio. Duas. Aí vamos mais uma vez, ó, até completar quatro. Três. Mais uma, ó. Quatro. Ficou assim, ó. Aí você laça e tira tudo. E vai fazer, desculpa. Depois que laçou e tirou tudo, faz isso. Faz o ponto concluído. Aí após, você vai pro próximo espaço, ó. Veja que você tem como você saber que você já fez aqui, olha. Tá vendo? Próximo ponto agora, você vai fazer um ponto baixo. Após, vai voltar aqui, ó, no anterior, e vai introduzir a sua agulha sobre ele. E vamos fazer aqui dentro quatro vezes no mesmo lugar. Um, dois. Três. Quatro. Após, laço o fio sobre a agulha e traz, olha, tirando tudo. E nós repetimos assim até o final da carreira. Então, agora, ó, nós estamos aqui após as duas correntes, tá vendo que foi os dois pontos que nós iniciamos, você vai vir aqui, ó. Bem aqui no primeiro, aqui nessa argolinha. Deixa eu pegar a minha agulha mais fina para você ver, ó. Tá vendo aqui as duas argolinhas? Nós vamos introduzir nela o ponto baixo, ó. Após fazer o ponto baixo aqui, ó. Nós vamos voltar para completar o último ponto que falta. Você vai laçar e vai voltar aqui, ó. Um. Dois. Três. E quatro. Terminou. Passa o fio e tira tudo, ó. Após você tirar tudo, sempre faz o ponto para finalizar.
E assim ficou a nossa primeira carreira. Vamos ver quantos temos. Deixa eu mudar aqui com a agulha. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos fazer a próxima carreira. Então, você faz duas correntes. Vira o trabalho. Faz um ponto baixo aqui, ó. Nesse espaço. Agora nós vamos seguir. O primeiro ponto, nós vamos trabalhar aqui dentro, ó, nesse espacinho, tá vendo? Desse ponto aqui bem em cima, nessa argolinha. Então, você vai introduzir a sua agulha, traz o fio. Agora você vai laçar. Vamos colocar aqui dentro 4 vezes. Então, vai ser agora a segunda, a terceira. Deixa eu arrumar aqui. E a quarta. Então, ficou assim, ó. Aí você laça e faz o outro. Aí aqui, ó. Nesse espaço, faz o outro baixo. Gente, essa próxima carreira aqui, o ponto fica encaixado. Então, veja que o primeiro nós fizemos aqui. Agora o próximo nós vamos fazer aqui, ó, nesse espaço. Aí o outro vai ser aqui nesse espaço, que eles vão ficar cruzado. Então, vamos lá. Vamos introduzir a nossa agulha aqui, ó. Pegando atrás dele. Aí traz o fio. Fez um, novamente 4 vezes no mesmo lugar. Dois, três. Quando eu não arrumo, ele vem aberto na frente. Após fazer as 4 voltas, você laça o fio e faz o ponto. Aí vem aqui, ó. Nós estamos nesse, você vem no próximo e faz o ponto baixo. Aí vem aqui no meio. Deixa eu arrumar aqui. Vamos voltar aqui, ó, no meio, aqui, ó. Nesse espaço e faz o próximo ponto. Então é isso, é assim que nós fazemos. Aí vai um, dois, três, mais uma. Quatro. Aí, após fazer o ponto, você laça, traz e fecha ele com o ponto. Ficando assim, ó. Agora, vem pro próximo aqui, ó, e faz o ponto baixo. Então, é assim, gente. E ele vai cruzando lado a lado. Com o ponto seguinte. Novamente, nós vamos introduzir aqui, ó. Tá vendo? Ficar aqui, ó, bem cruzado. Então, é aqui que nós colocamos, ó. O espaço dele é bem visível. Agora eu vou lá, ó. Introduzo a minha agulha. Trago o fio, ó. E vou novamente, ó, 4 vezes aqui dentro. Então, já foi uma. Vamos fazer mais 3.
Gente, então é isso. Nós vamos fazer assim até o final. Ó, foi dois, três, quatro. Aí a voz é só colocar o fio na agulha e tirar tudo. Tire devagarzinho para não escapar e faz o outro. E ele vai ficando assim, ó. Aí agora nós vamos fazer aqui, ó, um ponto baixo. Toda vez que você tá nesse ponto, é no próximo que você faz o baixo, ó. Fez o ponto baixo. Aí você vai voltar cruzando agora, ó. Tá vendo? Aí tudo de novo, ó. Introduz a agulha aqui, ó. E traz o fio. Após trazer o fio, quatro vezes. Então, nós já fizemos a primeira. Aí vamos, dois, três e quatro. Aí fica assim, ó. Você laça e tira tudo. Aí conclui o ponto. Gente, então é isso, ó. Vou fazer, ó, o ponto baixo aqui. Volto. Quando estiver no último, eu venho fazendo com você. Se você tiver dúvida, volta o vídeo no que nós já fizemos, para o meu vídeo não ficar muito cansativo. Então, até daqui a pouco. Gente, então eu voltei, ó, pra gente fazer juntos. Então, vamos contar aqui, ó, o par, esse, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Só falta o último. Então, eu fiz, olha, ele. Vou vir aqui, ó, nessa correntinha que a gente faz pra virar. Você vai introduzir sobre a corrente. Deixa eu pegar aqui minha agulha mais fina para me te mostrar. Aqui, ó. Então, nós vamos introduzir, ó, sobre a corrente e fazer o ponto baixo. Pronto. Agora nós vamos voltar aqui, ó, para fazer o ponto para concluir o último. Então, você vem, introduz a sua agulha, traz um. Dois, três e último, quatro. Ficou assim, ó. Aí vamos tirar tudo. Faz uma corrente. Aí ficou assim a nossa primeira carreira. Aqui nós fechamos o ponto. Aí você faz duas correntes. Vai virar o trabalho. Após as duas correntes, vamos fazer o ponto baixo. E o próximo ponto vai ser aqui dentro, nessa parte. Então, você vai introduzir a agulha aqui, ó. Laça o fio. Esse primeiro dá um pouquinho mais de trabalho para fazer.
Aí você vai laçar a linha duas vezes. Vamos fazer quatro. Três. E agora a última. Pronto. Aí você vai laçar e tirar tudo. Terminou, faz ponto e lacra ele. Aí vem aqui no próximo e faz o ponto baixo. Gente, então é assim. Nós vamos trabalhar indo e voltando. Você vai fazer a rampa todinha assim. Ó, terminou. Vamos vir aqui, ó. A cruzar com esse agora. Você vai introduzir a sua agulha, ó. Faz um. Aí vem pro próximo. Dois. Quatro vezes. Aqui a posição não é boa, gente. Mas se você tiver aí no conforto da sua casa, você vai ver que não dá trabalho. Três, a última agora. E quatro. Aí laça e tira tudo. E ele vai ficando assim, ó. Esse daqui, vamos ver quantas carreiras que eu fiz. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá vendo? Eu fiz cinco carreiras. Só falta colocar aquela parte do lacre da tampa. Então, vamos continuar. Nós estamos na terceira. Aí você vem aqui no próximo e faz o ponto baixo. Deixa aqui sempre viradinho, ó, pra cima. Aí volta agora aqui, ó. Nós voltamos sempre aqui, gente, ó, bem nessa ponta, ó. Tem um espaço aqui. Aí você vem, ó, introduz a agulha, traz o fio e vamos passar aqui quatro vezes. Passamos uma, aí vamos, ó, duas, três e a última. Quatro. Terminou. Puxa todos. E faz o ponto. Aí vem o próximo. E faz o ponto baixo. Toda vez que nós fazermos o ponto, ele vai ficando, ó, trançado. Vamos novamente fazer aqui o próximo, ó, bem nesse espaço. Aí faz o primeiro. Agora você vai laçar e vai introduzir aqui, ó. Dois. Deixa aqui sempre viradinho. Três. Olha como ele fica, ó. Agora o último. Quatro. Tá vendo? Ele sai daqui, ó. E fica lado a lado. Aí você vem, ó, e tira tudo e faz o outro. Aí vai para o próximo e faz o ponto baixo. Aqui, ó. E a quantidade vai dar novamente a mesma que nós fizemos, que são oito. Um,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Os vão ter oito em cada carreira. Agora nós vamos fazer aqui, ó. E veja como ele vai ficando, ó. Dá um espaço e vem aqui no, ó, dá para você ver. Aí puxa um, aí vamos pro outro, ó. Dois, três, e quatro. Aí faz o ponto, tirando tudo, finalizamos lacrando o ponto. Aí vamos aqui pro próximo, ó, e faz o ponto baixo. Após, nós vamos retornar aqui nesse, ó, e vamos iniciar aqui. Fazendo quatro vezes no mesmo lugar. Um, dois, três e a última. Percorremos aqui, ó, com o fio, saindo com ele, ficando assim, faz uma corrente, ou seja, lacra o ponto, ficou assim, ó. Ó, gente, falta somente o último. Então, aqui, ó, você vai colocar o seu ponto baixo, aqui atrás. Se você quiser contar para conferir, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos fazer o último agora. Então, a gente vai voltar aqui, ó, nesse espaço, para concluir. Um, dois. Três. E agora o último. Quatro. Ajeita ele. E vamos fazer aqui, ó. Percorrendo até sair aqui no final. Faz um pontinho. Agora nós vamos fazer duas correntes e retornar. Um, dois, vira. Vamos fazer um ponto baixo aqui, ó, no primeiro. E o primeiro ponto nós vamos fazer aqui dentro. Então vamos lá, ó. Traz o fio. Aí laça. Duas. Vamos fazer assim até completar as quatro. Três. Deixa eu tirar esse daqui, ó. E arrumar esse fio. Então, vamos lá. Três. Agora a última. E quatro. Passa.
conduzindo ele aqui por dentro, até sair, ó, e faz o ponto fechando ele. Vamos fazer um ponto baixo aqui, ó. E agora nós vamos fazer um ponto aqui nesse espaço, ó. Então vamos lá. Um, quatro vezes. Dois. Três. E a última. Arrasta o fio e tira tudo. Faz o pontinho, finalizando ele. Aí agora nós vamos aqui no próximo e faz o ponto baixo. Após, nós vamos voltar aqui, ó. Da mesma forma que nós já fizemos a carreira anterior. E vamos fazer o nosso ponto aqui dentro desse espaço, para ele ficar com esse efeito. Bem na ponta dele que sai, ó. Um. Dois. Três. E agora o último. E a voz nós passamos aqui, ó, conduzindo. Fazemos outro. Aí vamos para o próximo, fazer um ponto baixo. Tudo de novo, nós vamos vir aqui, ó, nesse espaço, introduzir, olha, traz o fio e vou fazer aqui dentro quatro vezes. Já fiz uma, falta três. Aí a voz, gente, nós laçamos o fio e fazemos a tirada aqui, ó. Aí devagarzinho para não escapar. E faz o ponto finalizando ele. Aí novamente, você vem aqui no próximo, faz o ponto baixo. Aí após, nós vamos fazer novamente, ó. Vai entrar aqui, vai fazer o ponto. Fez, vem aqui, faz o ponto baixo. Aí vem aqui, faz o ponto. Nós vamos fazer isso. Quando estiver chegando aqui próximo do final, eu volto para fazer com você. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Gente, olha, cheguei aqui, ó, próximo do final. Eu fiz o meu ponto baixo aqui. Vou voltar, ó, conforme eu falei para vocês no anterior. E vou fazer aqui, gente, ó, quatro vezes no mesmo lugar. Então, eu fiz duas, ó. Vou fazer mais duas e já volto. Aqui, ó, após colocar as quatro vezes aqui, ó, no mesmo lugar. Aí nós vamos retirar, ó, passando o fio,
Finaliza ele fazendo um voltinho. Agora nós vamos fazer o outro baixo. Sabe que naquelas duas correntinhas que a gente faz para virar, vira em cima. Arrasta sobre ela, pega nas duas argolinhas e faz o outro baixo. Agora nós vamos voltar aqui fazer o último rondo. Tá faltando um, tá vendo? Para completar. Nós vamos fazer aqui, ó. Um. Dois. Três. E quatro. Aí vai laçar. E vamos tirar aqui, ó, devagarzinho. Até laçar todo o fio. Ficando assim, ó. Aí você faz um ponto finalizando ele. Vamos fazer duas correntes. E retornar. E aqui, ó. Nesse primeiro aqui espaço, nós vamos fazer o ponto baixo. E aqui dentro, nós vamos fazer o primeiro ponto. Então, você vai introduzir a sua agulha aqui, ó. Traz o fio. E vamos fazer aqui dentro quatro vezes. Então, foi uma. Duas, três, quatro, ficando assim, ó, aí laça. Vem trazendo devagarzinho para não se perder. Finaliza. E agora, nesse próximo, nós vamos introduzir aqui, ó. E fazer o ponto baixo. E aqui não é assim. Você pode fazer quantas carreiras você quiser. E ele vai intercalando. Agora, para fazer o próximo, nós vamos fazer, ó, colocando ele aqui, ó, nesse espaço, para ele ficar aqui dentro. Então, vamos vir aqui, ó, e faz o primeiro. Um. Dois, três, e agora a última. E quatro. Aí você laça o fio e vem trazendo, ó. Puxando todo e faz o volto. E ele fica assim, ó. Aí vem aqui no próximo, ó. E introduz a sua agulha aqui, ó. E faz o ponto baixo. Terminou de fazer o ponto baixo. Nós vamos colocar aqui, ó. Nesse espaço, tá vendo? Então é muito fácil de você visualizar onde você faz o seu ponto. Então aqui dentro, ó, vou passá-lo, trago o fio, aí vou voltar aqui mais três vezes, fazendo quatro e já retorno. Então, gente, aí é só você passar, ó,
com o fio, conduzindo aqui, ó, saindo, e finaliza fazendo esse ponto. Aí vamos para o próximo, aqui, ó. Nós vamos fazer o ponto baixo. E vai voltar, ó, no outro, tá vendo? Aí ele vai ficando assim, ó, encaixado. Vamos lá, ó. E aqui, novamente, vou colocar quatro vezes no mesmo lugar. Então, para o meu vídeo não ficar muito chato, eu vou colocar aqui quatro vezes e já retorno. Novamente, ó, fiz os quatro. Aí, eu vou laçar aqui o fio. E vou passar aqui, ó, trazendo. E finaliza ele com um ponto. Aí, volta aqui, ó, no outro, ó. E vou fazer um ponto baixo. Tô muito próximo aqui, ó, da minha câmera. Por isso, e a bolsa, ó. É grande. Olha, gente, aqui, novamente, ó. Nós vamos voltar. Primeiro você não passa o fio, ó. Vem aqui dentro. Aí, laçou. E trouxe. A partir daqui, nós vamos fazer quatro vezes aqui dentro, ó. Então, é isso, gente. E já estamos terminando. Vou colocar os quatro aqui e já retorno. Olha, coloquei os quatro. Aí, vou tirá-lo devagar para não interromper e faço o ponto. Aí, agora eu venho aqui no próximo, ó, e vou colocar o ponto baixo. Aí, novamente, ó. E eu venho aqui, gente, ó. Introduzi a minha agulha, ponto, ficar cruzadinho. Eu venho aqui, ó. Introduziu, traz o fio, ó. E vou fazer aqui quatro vezes. Eu vou fazer e já volto. Coloquei, olha, os quatro pontos aqui dentro. E vou laçar meu fio, ó. E retirá-lo. Sai devagarzinho para não romper. E após fazemos o nosso ponto finalizando. E vem aqui para o próximo, ó. E faz ponto baixo. Após fazer o ponto baixo, dá para ver onde você vai colocar a sua agulha, ó. Introduz, laça o fio e traz ele. E vamos seguir fazendo quatro vezes aqui dentro. Então, foi um, dois, três, e quatro. Aí você vai laçar, laça aqui, ó, vem caminhando com ele, tirando. Finalizando, se você observar, tá faltando só um para formar o par com esse. Então, nós vamos fazer o ponto baixo agora. Tá vendo aqui aquelas duas correntinhas que nós fazemos para virar? Ela sempre fica aqui, ó, bem nessa parte de cima. Aí, você vai introduzir a sua agulha. Deixa eu pegar com a outra aqui, para você ver melhor. Ó, tá vendo? Então, vamos lá. Aí, você introduz aqui para fazer o ponto baixo. Ficou assim, ó. Aí, nós vamos fazer o último ponto aqui agora. Então, o primeiro, nós não passamos o fio sobre a agulha. Aí, nós vamos sair aqui, ó. Ó, um, vamos fazer quatro vezes.
Vou soltar um pouco mais de fio, que o meu está acabando. Então, vamos. Fiz um. Aí, vamos mais. Três vezes. Um total de quatro. Dois. Três. E agora o último aqui. Ficou assim, ó. Tira esse. Saiu errado. Vou voltar aqui e colocar a agulha no mesmo lugar. Agora sim, ó. Saiu certo no mesmo lugar. Aí você passa. Mentira. Vai tirando, ó. Essa aí aqui. Pronto. Ficou assim, ó. Aí você faz o ponto. Deixa eu te mostrar aqui como é que ficou. Ficou assim, gente, ó. Você faz a trama de acordo com o comprimento da sua bolsa. Então, a minha aqui, ó. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Quanto que ela mede? Não, ó, mede 13 centímetros. Quando a gente dobrar ela aqui, ó, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Então, você segue aí o tamanho conforme a sua bolsa e você faz a tampa. Vamos fazer agora o acabamento contornando a tampa. É bem simples. Então, aqui, gente, ó. Após nós fazermos o ponto, você faz mais um pontinho para ficar firme e corta o fio. Aí, nós vamos esconder ele aqui nessa parte de dentro. Aí, você coloca esse fio aqui, ó. E traz ele, ó. Escondendo aqui. Aí vai passando. Pode trazer agora pra cá, ó. E ele vai ficar aqui atrás. Deixa eu pegar a agulha com um cabinho maior que vai ser melhor pra mim. Aqui, ó. Coloca assim, ó. E passa o fio. Então, nós escondemos. Olha, tá vendo? Aqui ainda dá pra esconder mais um pouco, ó. Passa e traz aqui e traz. Então, ficou assim, ó. Agora nós vamos fazer, gente, essa parte aqui, ó. Nós vamos introduzir a nossa agulha aqui, ó. Essa argolinha, tá vendo? Passa o fio de malha. Vamos fazer uma amarradinha aqui para ficar firme. E vamos iniciar. Gente, então é assim, ó. Nós vamos fazer ponto baixo aqui de uma forma que não vai acumular e ao mesmo tempo ele vai ficar bem reto, que nós temos que ordenar essa parte e essa daqui, ó. Então, você tá vendo esse espaço aqui? A gente coloca ponto baixo aqui, ó, coloca dois. Aí, quando chegar nessa parte aqui, ó, nós vamos introduzir a nossa agulha aqui embaixo, ó, e vamos fazendo, tá? É aqui nesses espaços que eu vou usar, ó. Então, cada espacinho que tiver aqui eu vou usando, e aleatório eu coloco um ou dois pontos baixos, mas não se apegue a isso, desde que fique retinho, não tem problema. Então, eu vou iniciar aqui, ó, vou novamente introduzir a agulha. Vou trazer o fio e vou fazer aqui, ó, o primeiro ponto baixo. Aí eu vou seguir agora, ó. Vou introduzir aqui, ó, e faço e já vou escondendo esse fio. Aí faço um ponto baixo. Aqui, ó, nessa argola.
que é desse ponto que fica aqui, ó. Vou fazer dois aqui dentro, porque há necessidade de fazer dois. Agora nós vamos para o próximo. Aqui, ó. Aproveita e esconde esse fio. Faz um ponto baixo. Vem aqui dentro desse espaço, tá vendo? Fica na lateral do ponto. Aqui eu vou fazer dois também. Agora nós estamos aqui, ó. Pega aqui nesse pontinho aqui, ó. Dos agulha. Às vezes ele tá bem apertado, gente, porque se nós fazemos apertado, ele fica mais difícil de entrar mesmo. Vem aqui, ó, nesse. Faz, ó, um. Como aqui é lateral, nós fazemos aqui no cantinho, ó, dois pontos. E fica fazendo parte desse. Aí faz mais um, que é pra nós virar aqui pra cima agora. Não se preocupe, nós vamos escondê-lo na próxima carreira que nós formos fazendo. Aqui é fácil, ó. Você segue fazendo pontinho, ó. Aí vai para o próximo, ó. Faz um ponto. Aí vem aqui, ó. Cuidado para não fazer com excesso. Deixa eu te mostrar como é que está ficando. Então, tá assim, ó. Aí nós seguimos fazendo os pontos baixos. Sem excesso, nós contornamos. Agora vem no próximo. Aqui, ó. E vamos pra cá, ó. Aqui no próximo, pegando aqui essas duas argolinhas, ó. Agora vamos para o próximo. E vem no próximo. Deixa eu te mostrar como é que tá ficando, ó. Aí vem. E assim nós vamos fazendo, ó. Sem ficar com excesso. Passa pra próxima. Aqui também, ó. Aí vamos aqui pro próximo. E olha como vai ficando. Então, o mais difícil um pouco para você que está iniciando vai ser as laterais que nós temos que criar ali para formar um quadradinho. Chegou aqui, ó. Lembra que nós temos aqui a correntinha? Ela fica escondida na hora que nós fazemos a virada. Faz um pontinho aqui, ó. Pegando as duas argolinhas, ó. Aqui, ó.
Lembra que nós trabalhamos aqui a lateral? Vamos fazer do mesmo jeito. Vamos trabalhar aqui nessa lateral. Deixa eu ver se dá para pegar mais um aqui. Pra gente fazer aqui, gente, ó. Vem do lado, ó. Faz um. Dois, ó. Viu que ele já chegou pra cá? Aí você vem pra esse, ó. Solta aqui, ó. Do lado, tá vendo? Faz aqui dentro, dois. Eu vou fazer dois pontos baixo. Aí você vem aqui, ó. Aqui do lado. Introduz a sua agulha, ó. E faz. Faz mais um aí, porque ele ficou um pouco distante. Distante, aí ele não vai. Não repuxa. Pronto, ó. Agora nós estamos aqui, ó. Novamente nesse espaço aqui, ó. Faz dois aí. Assim. Agora nós vamos fazer aqui, ó. Faz um. E aqui, ó. Do lado, ó. Eu vou te mostrar, tá? Como é que tá ficando, ó. Caramba, ó. Tá ficando reto, tá vendo? O importante é isso. Desde que você não coloca muito, aí ele fica certo. Vamos aqui. Nós vamos fazer igual o outro. Nós não iniciamos com um pontinho aqui do lado. Faz um aqui, ó. Você olha aqui. Pegou aqui dentro. Você faz volta aqui. Eu vou só tirar ele, porque ele veio virado, tá? Aí, vem. Deixa eu colocar aqui de novo. Ó, e faz um ponto baixo. Então, gente, olha. Contornamos com ponto baixo e ficou assim. Agora, nós vamos fazer a última carreirinha. E é assim, ó. Você vai fazer uma corrente. Aí vai introduzir aqui, ó, nesse espaço, traz o fio, ó, e passa aqui dentro, ó, tá vendo? E assim. Aí, novamente, você vai no outro ponto agora, ó. Então, cada pontinho desse, nós vamos pôr a agulha de uma vez. Então, vai agora nesse, laço o fio e traz. E caminha, ele fica assim, ó. E observa, gente, que nós estamos fazendo isso nesse primeiro carreira, tá? Então, nós vamos contornar assim. Para o meu vídeo não ficar muito extenso, eu vou seguir, ó, e vou te mostrando aí. Você vai introduzir, fazer mais um pouquinho com você, ó. Vai no próximo, introduziu, ó. Você vai pegar o seu fio, vai passar ele aqui na agulha. E ele vai trazendo ele, ó, passando aqui por essa corrente, ó, que nós criamos. Aí vai pro próximo novamente, ó, deixa um espacinho do ponto da bolsa para ele não ficar repuxando. Aí laçou lá atrás o fio. Aí você traz, ó. Quando traz, olha como ele fica, ó. Tá? É isso que nós vamos fazer. Eu vou seguindo. Antes de completar o final, volto com você. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Gente, olha, vira assim, ó, a bolsa. Aí pega o fio aqui atrás, olha. Introduz a sua agulha. Laça o fio, ó, no gancho da agulha e traz ele, ó. E passa. Aí vai para o próximo, lá atrás novamente, você laça, coloca o fio sobre o ganchinho da agulha, ó, traz ele e passa. Aí novamente, ó. Se tiver difícil, é porque ele pegou errado atrás.
em algum fio. Aí você tira, coloca de novo, ó, no traseiro, ó. Aí você passa na corrente. E assim nós vamos fazendo até chegar aqui próximo na tampa, para nós fazer a lateral. Sim, ó. É, vamos para o próximo agora. E assim nós vamos contornando toda a parte aqui da bolsa, ó. Passa, ó, tá vendo? Vou passar o fio e vou trazê-lo. Contornando, agora tô chegando. Agora eu vou fazer aqui no último. Trago o fio. Ficou assim, ó. Aí agora nós vamos fazer aqui esse lado, ó. Agora, ó, nós estamos aqui no último. Nós vamos fazer sobre essas correntes aqui, ó, pegando no lado de fora. Então, você vai introduzir o seu fio aqui, ó. Encaminha. Aí vai para o próximo. Encaminha. Aí vamos para o próximo. Encaminhamos também. Aí vamos, ó, seguindo assim, contornando. Aí vem no próximo. Vamos para o outro, ó. Um de cada vez. Cada vez nós fazemos uma corrente pegando, ó, lado de fora. Vira. Agora vamos fazer esse lado. Vamos para o seguinte, ó. E assim nós vamos fazendo um de cada vez. Aí vamos para a próxima corrente. Só caminhando com ela, fazendo esse efeito. Próximo. Vamos para a seguinte. E olha como que fica, ó. Assim nós vamos contornando, gente, toda a volta. Então eu vou seguir, ó, fazendo um de cada vez. Olha como que fica. Quando estiver bem próximo aqui dessa curva, eu venho fazendo com você. Então, vai seguindo da forma que nós já estamos, olha. É desse jeito. Então, gente, é assim mesmo, ó. Você coloca a agulha aqui, ó, na corrente que está para fora. Traz o fio. Aí, vai para o próximo. Introduziu. E traz. E ele fica assim, ó. E dessa forma nós vamos contornando, ó. Vamos para a próxima. E agora vamos para a outra, ó. Pegando um de cada vez. É bem simples de fazer e dá esse efeito diferente na tampa da bolsa. Agora vem aqui, ó. Vamos para a próxima. Estamos terminando. Fazendo um de cada vez.
Olha como que tá. E já estamos bem no final. Agora eu vou fazer aqui no próximo. E agora no próximo. A primeira vez que você faz, você pode estranhar, porque se você não é acostumada com o fio, você estranha no início, mas depois que pegar prática, você vai gostar de trabalhar com fio de malha. Aqui, ó, vou fazer o próximo aqui, ó. Da mesma forma que nós fizemos até aqui no cantinho, gente, nós vamos fazer esse, ó. Vou introduzir aqui, ó. Nesse de fora. Ele tá bem apertadinho. Deixa eu pegar aqui uma outra agulha para me ajudar. Ó, tá vendo? Não vou cortar, gente, o vídeo para arrumar nada, fazer nada escondido. Então eu vou tá apertado, vou colocar aqui, ó. Pronto. E olha aqui, terminou. Agora nós vamos cortar o fio. Vou cortar um espaço para me esconder ele bem aqui na parte de dentro. Ó, vou passar aqui o meu fio, ó. Deixa eu ver se eu consigo te mostrar. O fio tá aqui, ó. Eu vou passar minha agulha aqui, ó, para puxar ele aqui para dentro, ó. Deixa eu ver se eu consigo te mostrar, ó. Eu vou puxar ele para me esconder aqui dentro. Agora puxa aqui, ó. Para formalizar aqui essa corrente, volto com ele, ó. É só para reforçar, viu, gente? Ó, ficou assim, ó. Eu puxei ele. Agora vou escondê-lo aqui dentro. Caminhar. Como o ponto aqui tá bem apertadinho, fica melhor ainda para esconder. Vai trazendo. Pega aqui, ó, com a sua agulha. Sabe esse pontinho aqui que nós fizemos, que ele tá bem cheinho? Passa ele aqui, trazendo, ó. Aqui nós vamos esconder o máximo que nós conseguimos, ó. Aí passa pra cá, vai caminhando onde você quiser, de uma forma que ele fique bem preso. Aqui já passou. Agora eu venho pra cá, ó. Aleatório para ele ficar bem preso. E eu corto o excesso, ó, já está ótimo. Já pode cortar o excesso dele. Então, gente, nossa bolsa está finalizada. Olha como que ela ficou na parte de dentro. Agora nós vamos fazer os acessórios, que são a alça que fica aqui na parte de cima, o tassel. E para você que não quer usar corrente, vamos fazer também uma alça opcional. Eu tenho aqui para te mostrar conforme essa que eu já fiz, olha. Então, aqui é o tassel. Coloquei o acessório da corrente. E a alça daqui de cima, olha. É bem simples, fácil de fazer, olha. E fica bem bacana. Aí, aquela que a gente coloca aqui em cima, ó. Nós vamos colocar juntos. E também essa daqui, ó. Que é a alça que eu falei para vocês. Para quem não for
sair com a alça no dia, né? Não quiser usar corrente, aí tem a opção de colocar essa alça mais resistente. Vamos fazer a alça. Então, nós vamos iniciar fazendo 20 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou seguir. Quando estiver bem próximo, retorno para fazer com você. 18, 19, 20. Então, nós temos 20 correntes. Vou fazer uma corrente para retornar. Aí, eu vou pular essa primeira e já venho fazendo ponto baixo em cada corrente. Então, aqui, gente, ó, é muito fácil. É ponto baixo que você vai fazer. Então, faz até o final. Meu vídeo já ficou muito extenso. Eu vou fazer e no finalzinho eu retorno. É um ponto baixo para cada corrente. Então, ó, chegando aqui no final, vou completar a última que está faltando. 1, 2, vou fazer a última aqui, ó. 3. Aí você faz uma corrente e volta fazendo ponto baixo em cada ponto baixo. Nós vamos seguir assim essa carreira novamente. Faz ponto baixo até o último ponto. Então, nós continuamos, ó, ponto baixo, é ponto baixo simples. Até completar a carreira. Um ponto baixo para cada ponto que nós temos de base, que é o ponto baixo na primeira, ó. E faz. Terminou. Aqui, ó. Faz esse último aqui, para não ficar feio depois a nossa alça. Então, faz a última aqui. Pronto, ó. Ponto em cima de ponto. Faz a corrente. Vamos retornar mais uma vez, fazendo um ponto baixo para cada ponto. Então, segue assim até o final mais uma vez. Então, ó, chegando no final, fazendo todos os pontos. Faz aqui, ó. E vamos fazer o último aqui. Ficou assim, ó, três carreiras. Agora nós vamos dobrar ela ao meio e vamos costurá-la. Vou introduzir minha agulha aqui, ó. Vou trazer esse fio. E já vou esconder esse daqui, ó. E vai ser uma costura bem simples, ó. Nós vamos introduzir ele aqui, ó. Traz e passa aqui, ó. Aí você vai pro próximo, pegando no de da frente e no de trás, ó. Pra fazer certinho. E vem com ele, ó. E caminha. Aí vai no próximo. Pega o da frente e o de trás, ó. E faz isso. Aí, novamente, o da frente e o de trás. Nós vamos costurar desse jeito, ó. Até completar o final. É muito fácil. Onde você ia fazer o ponto baixo para costurar, nós estamos costurando com esse ponto, ó. Só introduz e traz.
Olha como que ele fica. Aí vamos continuando até o final. Pega o da frente e o de trás, ó. Traz o fio e passa aqui. Aí novamente, ó. Pega o da frente e o de trás e vai. Então é muito fácil. E ele fica assim, ó. Bem bonito. E assim a gente continua até terminar a carreira. Olha como é facinho. Só passar. Introduzindo o próximo, ó. Pego da frente e o de trás. Aí ele vem com o nó. Não vai atrapalhar, não. Aí vem aqui e passa. Novamente, ó. E estamos terminando. É muito rápido. Agora aqui no final. Pego da frente e de trás, ó. E agora o último aqui, ó. E ficou assim, ó. O outro lado fica assim. Você pode usar o lado que você quiser. Vou colocar desse. Agora eu corto o fio. E nós vamos esconder o excesso assim, ó. Você vai passar a agulha aqui, ó. Aqui e vai trazendo o fio, ó. É só ir caminhando com ele, escondendo. Vem atrás. Esconde aqui por dentro, ó. Puxa com a mão, se for melhor. Puxa. Aí coloca a agulha aqui, ó, e vai trazendo. Vamos esconder o máximo que nós pudermos. Aqui dentro ele não vai escapar, pra ficar bem seguro, ó. E depois a gente corta o excesso, ó. Vai trazendo, ó. Colocou aqui, ó. Você vai escondendo ele. Quer ver? Vou colocar a minha agulha aqui, ó. E vou puxá-lo. Gente, então você pode fazer assim, ó. Ó. Agora eu vou trazer. E ele fica aqui dentro, ó. Não precisa nem se preocupar, ó. Não vai mostrar nada. Aí depois que está pronto, você vai pegar a sua argola articulada, coloca aqui, ó. Aí pega a outra. Só colocar aqui, ó, do jeito que ele sai. Um lugar aqui, ó, bem no meio. Não deixa furar o tecido, não. Aí fica assim, ó. Depois nós vamos colocar, abrir a argola. Eu vou abrir, vou colocar aqui, ó. Em cima. Vamos fazer agora o tassel. Vou mostrar para você o tamanho que eu vou fazer. Da tiras, você faz o tamanho que você quiser, ó. Eu vou cortar 27 centímetros, olha. Então, eu vou medir aqui, ó. E vou passar ele fazendo assim, ó. Então, você vai fazer quantas voltas você quiser. Fiz 4, 5. Eu vou fazer 15 voltas e já retorno. Olha, gente, então aqui temos 15 voltas. Se você quiser mais cheio, é só você fazer quantas voltas você quiser. Aí eu corto. Agora vou separar aqui, ó, um pedaço para mim amarrar. Fica assim, ó.
Separei esse pedaço aqui, ó. Aí vou colocar o tassel. Aí vou pegar o meu, que já está aqui, ó, certinho, e vou dividir ele aqui, ó, colocando bem no meio. Aí você vai fazer um amarrado. Pode passar aqui, ó, mais uma vez. Deixa eu arrumar ele aqui para não ficar muito feio. Aí você amarra mais uma, ó. Aí vamos lacrar com mais um amarrado. Agora eu vou pegar outro pedaço do fio. Vou amarrar aqui em cima. Vamos passar aqui, ó, algumas voltas. Agora vamos fazer dois amarrados aqui. Para ficar bem firme. Arrumo o fio. Aí após esse daqui, ó, que ele fica para cima, você coloca a agulha aqui, ó, no fio e traz ele puxando aqui, ó. E agora a gente corta. E está pronto o nosso tassel. Agora vamos fazer a alça. Então, essa alça, vou fazer ela aqui já no mosquetão. Você introduz aqui o seu fio, deixa um pequeno espaço, aí laça a agulha aqui, ó, trazendo ele e faz o ponto. Corrente no mosquetão, aí laça aqui de novo e faz mais um ponto, ó, fez dois e vamos fazer mais um. Então são três aqui dentro. Ficou assim, ó. Aí você vira, introduz aqui, ó, seu ponto. E traz, reserva, pega aqui nesse último e traz o fio, fazendo assim, ó. Puxa dois e puxa dois. Aí você vira para esse lado. Você tá vendo aqui, ó, que nós temos essas duas argolinhas? Você vai introduzir a sua agulha aqui dentro, ó, passando ela. Ficou com três laçadas. Aí você vai tirar dois novamente. E agora tira dois de novo. Aí vira, ó, para esse lado. Aí vamos laçar as duas argolinhas. Passa
passa o fio, ó, pegando dois, passa pegando dois. Aí você vai virar, você já vai ver aqui, ó, novamente duas argolinhas para você introduzir a sua agulha. Ficando com três e tira de dois em dois. Agora vira para cá, ó. Vem novamente pegar as duas argolinhas. Você vai ficar com três na agulha. Tira dois. Aí de novo, ó. Então, o lado que você vai virar sempre vai ser esse mesmo. Quer ver, ó? Terminou. Aí você vira, ó. Só dá uma giradinha. Você já vai laçar novamente as duas argolinhas. Tira dois. Tira dois. Aí virou, ó. Aqui as duas argolinhas. Então é isso que nós vamos fazer até o final. Aí vira. Pegou, ó. Tira dois. E tira dois. Aí novamente. Deixa bem solto para ficar com um visual bem bonito no seu cordão. Se você fizer muito apertado, ele não vai ficar com esses detalhes, ó. Vai virar aqui novamente, ó. Tem os dois aqui na lateral. Você vai introduzir a agulha. Tira dois. Deixa eu voltar um aqui. E tira tudo. Aí novamente, ó. Pega dois. Você vai ficar com três. Aí tira dois e tira tudo. E vai ficando assim, olha, bem bonito. Então eu vou seguir dessa forma. Daqui a pouco eu volto quando o meu já estiver com o tamanho ideal. Eu vou medir e vou falar para você o tamanho que eu vou fazer. Fica assim, gente, ó. Bem bonito. Então é só introduzir o fio, ó. Tira dois. Tira tudo. Aí vem pra cá, ó. Tira dois. Tira tudo. Aí novamente, ó. Virou. Sempre a posição será a mesma pra virar, ó. Tira dois, tira tudo e fica assim, ó. Então, qualquer dúvida, é só você voltar o vídeo, faz aí o tamanho que você precisa e eu vou fazer o meu e já retorno. Então, até daqui a pouco. Vamos tirando de dois em dois. Então, gente, olha, vou fazer aqui mais um pouquinho com você. Nós pegamos aqui nessa lateral, ó, as duas argolinhas e tiramos de dois em dois. Após você fazer o tamanho que você precisa, eu fiz 85 centímetros. Aí você vai pegar seu mosquetão. E vamos costurar a alça. Gente, você pode costurar a alça aqui da forma que você achar melhor. Eu vou fazer assim, ó. Vou introduzir o fio, ó. E vou trazer fazendo aqui o primeiro ponto. Aí agora eu venho aqui, ó, nesse meio e passo aqui, ó, na argola e trago. Faço aqui o outro ponto, ó, dois. Vou fazer agora o último. Vou pegar aqui, ó, nessa lateral dos dois e vou trazer aqui dentro, ó, e trago o fio, ó. Passa aqui, ó, e lacra ele. Ele vai ficar assim, ó.
Aqui nós vamos prender ele na bolsa e ele vai ficar assim. Vou fazer aqui, ó, um ponto para fechar aqui, ó. Vou cortar o fio e vou mostrar para você como que eu escondo o fio. Vou cortar assim, ó. Depois, se eu precisar cortá-lo mais, aí eu corto. Então, vou fazer isso, ó. Ele tá aqui. Vou introduzir aqui por dentro, gente, porque aí você não vai ficar mostrando que você caminhou com o fio, ó. Aqui por baixo desses nó que nós vamos passar, ó. Traz o fio. Puxa aqui, ó. Arruma ele. Fica assim, ó. Aí nós vamos caminhando com ele aqui por baixo, ó. Ó, bem por baixo. Pega aqui, ó, nessa ponta, para não puxar muito, ó. E vai trazendo devagarinho. Aí agora eu vou colocar aqui bem abaixo desse, ó. Aí vou pegar essa ponta aqui, ó. Porque se você colocar aqui, você vai repuxar ele, vai ficar apertado e pode deformar o seu trabalho. Então você coloca assim, ó. Aí puxa devagarinho. Não vai mostrar nenhum dos dois lados, você não vai estragar o seu trabalho. Agora eu venho aqui no próximo. Coloco, ó. Caminha com ele bastante e você pode cortar o excesso. Quando nós iniciamos também ficou um pedacinho, aí você faz isso, vai escondendo ele e fica assim, ó. Ó, essa parte nós já passamos com ele aqui por dentro, ó, e não fica mostrando. Então eu vou esconder o meu aqui o máximo que eu conseguir, depois eu vou cortar o excesso. Passa aqui bem por baixo. Para cortar o excesso, gente, é muito simples também. Vou passar o último aqui e já vou cortar para você ver, ó. Você puxa ele para cortar e ele fica bem rente. Cuidado para não cortar o seu trabalho. E aí, ó, dá uma puxadinha assim, pronto, tá escondido. E a nossa alça está pronto. Agora nós vamos colocar o acessório na bolsa. Então, gente, nós vamos colocar esses acessórios e as argolinhas articuladas. Então, aqui, olha, nós vamos fazer primeiro é uma dobrinha que nós fazemos aqui do lado, ó. Aí vamos colocar a argola nesse e nesse último aqui, ó. A argola, ela é assim, ó. Ela vem com a trava, ó. E para destravar, você abre ela assim. Então, você dobra. Aí, coloca. Aqui, ó. Esse. E aqui. Ele fica assim, ó. Aí você trava. Travou, faz isso do outro lado. Para o meu vídeo não ficar longo, vou fazer e já volto. É assim, ó. É uma preguinha mesmo. Aí nós vamos colocar agora a argola nessa correntinha primeira e na última aqui atrás. Após, ó, fazer isso, aí nós vamos lacrar essa argola, ó. É só encostar ela e apertar. Pronto, ficou os dois lados, olha. Está assim. Aqui, se você for usar essa alça que nós acabamos de fazer, aí você vai fazer isso aqui, ó. Vai abrir o mosquetão e vai colocá-la.
dos dois lados, ó. É bem fácil. Só abriu aqui, você já consegue colocar essa alça aqui dentro. Tá vendo? Aí ela fica com essa alça que nós fizemos. Não quer essa alça, você quer as correntes, aí você vai colocar as correntes. É só colocar ela aqui, gente. Olha, nós não abrimos essa argola para colocar na bolsa, então você vai abrir aqui, ó, e vai introduzir. Gente, eu não achei outra corrente, a moça disse que essa corrente é própria para a bolsa. Mas eu queria uma mais resistente. Aí abriu, ó. Você vem aqui do outro lado também, ó. E vamos abrir ela. Só girar aí que você acha o lugar. Aí coloca a pontinha da corrente e lacra ela. Fechou. Aí ficou assim, ó. Agora nós vamos colocar a alça menor aqui, ó, em cima. Eu vou tirar aqui, ó, essa argola para ficar melhor para mim te mostrar. Então ela é colocada na direção dessa. Você, ó, com a gola aberta, você vai olhar aqui a direção, certo? Mais ou menos aqui atrás, de 1 a 1,5 cm. E vai introduzir, olha, sobre o trabalho, ó, os espaços que tem do trabalho. Aí aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para você. Você vai girar aqui, ó, para sair no próximo espaço, ó, e ela veio. Aí faz isso. Pega a sua alça. Vê o lado aí que você quer para o lado da frente, ó. Vou pegar esse daqui, ó. Aí você vai abrir e só vai colocar ela aqui de volta onde ela estava. Ela já vem passando, ó, pelo espaço. Aí você lacra. Aí vamos fazer agora no outro lado, ó. Vou tirar aqui para você ver melhor. Tirou. Vira e olha a direção, a distância que você deixou de um, você vai deixar do outro. Aí você vai fazer a mesma coisa. Passa aqui pelo espaço e ela já vem aqui, ó. No próximo, aí você vai passar sobre a sua alça. Ela vai sair aqui, ó, no espaço que nós temos. É só você olhar direitinho. Não é para furar o tecido. Você procura um lugar, ó, que tem do ponto. Aí após é só apertar ela aqui, ó, pra lacrar, ó. Lacrou. E aí fica assim, ó. Agora nós vamos fazer. Vamos colocar a trava aqui na parte da tampa. Então aqui, ó. Vou deixar assim que é melhor para você ver. Se o espaço aqui, porque é um fio de malha, for pequeno, você abre ele com alicate. Aí agora aqui nós vamos ver o meio certinho e você vai introduzir ele aqui dentro, ó. E após a gente introduzir ele, uma quantidade bem razoável, porque tem que ficar bem firme, ó. Você vai apertar. Aperta bem. Esse daqui, você vai medir, tá vendo que tem essas duas partes? Você vai encaixar ele aqui, ó, que é o que vai fazer a gente abotoar. Então, vai ser assim, ó, você vai medir certinho onde que você vai colocar, tá? Tô demonstrando aqui pra você ver. Após você colocar, não deixa ficar torto, ó. É bem nesses espaços mesmo do crochê que nós temos. Aí, aqui atrás, ó, ele saiu, ó. As duas partes, tá vendo? Aí você vai colocar esse daqui, ó. E aperta, gente. Aperta bem para ficar firme os dois. Aí após já vai estar pronto. Aí é só lacrar. E fica assim, ó. Então agora, gente, só falta
nós colocarmos o tassel. Fica assim, ó. Então, nós temos a opção também desta alça que fizemos. Quero mostrar para você a cor pink, gente. Então, ela está, olha, quase completa. A única coisa aqui que está faltando é a trava, porque eu não encontrei na cor dourado. Estou aguardando chegar. E ela ficou assim, ó. Ela também tem a parte do cinto, opção. Gente, para quem quer saber o quanto sobrou de fio, olha, de 1 quilo, ou seja, 140 metros, sobra isso. Gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Agradeço a todos vocês que me acompanham. Faz aí na cor de sua preferência. Beijos e até o próximo. Fiquem na paz.